A mesa de saladas do Restaurante Boa Vida deixa o seu almoço mais saboroso e mais saudável. Por apenas R$ 28,00 e consumo livre, você ainda conta com um cantinho de pratos árabes e pode incrementar o seu almoço com nossos grelhados e nossas massas. Abrimos diariamente e não cobramos taxa de serviço. Restaurante Boa Vida. Comida saudável, equilibrada e saborosa. Avenida Elia João Tágira, esquina com Rua Angélica, no Jockey. 3233-1919.